Bom dia, galera, beleza? Tudo certinho? Então tá bom. Nós aqui, ó, rodando os pesqueiros, como sempre, a massa do cola, né? Visitando um pesqueiro, visitando o outro, mostrando aí pra vocês as ações que os pesqueiros, né, em São Paulo têm. Hoje a gente vai estar mostrando pra vocês aqui, ó, o sol nascente em Jacareí. Informação pra nós que tava, nossa, tá moendo aqui de pegar tamba, muita ação. Então a gente veio dar uma conferida, beleza? E aí, como sempre, gente, no decorrer do dia a gente vai estar mostrando aí tudo que a gente pegar, que a gente perder, mais aquele foco que a gente sempre coloca. Para nós não tem peixe pequeno, não tem peixe grande, massa do colo é jogar a linha na água e pescar, pegar peixe. Se é meia água, se é superfície, se é fundo, a gente vai tentando todas as modalidades, né? Eu mesmo sou um que pesco muito no fundo e hoje o que eu pegar aí eu vou estar aí mostrando para vocês, beleza? Então vamos jogar a linha na água e massa do cola neles lá, vamos lá. Galera, sol nascente, Jacareí, ó, a brincadeira começando, hein? Encostamos aqui, ó, pegamos um tambinha pequeno, já entrou um pouquinho maior.
Bom, Milinha. Bom, deu barulho bom, né, galera? Olha isso, gente. Olha lá o bicho brincando em cima. Show de bola. Gente, pesqueiro sol nascente. Só o paisagismo da gente estar aqui num lugar desse aqui, ó. Coisa de louco. Vai estar mostrando pra vocês aí. Hoje no decorrer do dia aí, que nem sempre a gente vai mostrando o que a gente for pegando. Vocês fazem uma avaliação aí do que é tranquilidade você pescando num lugar desse. Você não precisa nem pegar peixe, mas o peixe vai de brinde. Porque tem muito, ó. Só nessa última. Nessa última que ele soltou aqui, ele soltou um caminhão de 20 a 36 quilos. Então, o pesqueiro está estourando de peixe. Está moendo. Olha lá, acabei de perder um na segunda vara. Não tem nem como a gente pegar, porque... Tentar tirar esse. Gente, aqui é o seguinte, ó, vocês têm aqui a opção desse pesqueiro, as esposas, além da gente estar num lugar muito agradável aqui, piscina, uma ótima alimentação, ambiente maravilhoso para a família. Fazer o quê? Vamos pro próximo. Aí galera, já entrou outro, hein? Rápido, hein? Acabou de jogar de novo. Tinha pegado mordido. Tinha beliscado nas três varas. Eu tirei, coloquei isca e joguei de novo. Já entrou. Rápido. E assim tá. Isso é o sol nascente. Jacareí, hein, galera? Vale do Paraíba. A gente consegue tirar isso. Eu já perdi três. Chegando aqui. Gente, isso aqui é uma maravilha. Você tá pescando aqui, ó, apreciando uma paisagem dessa, é uma coisa de louco. Show de bola esse pesqueiro, né? A gente vê a oportunidade, vem conhecer. Trabalho, hein? Bolinha já umas duas vezes. Deve ser peixinho bom.
Bancou, galera. Aí, galera. Showzaço. Gente, os peixes aqui, ó. Como a gente sempre fala, em vários pesqueiros. Super esportivo. A gente vem aqui, às vezes nem é muito grande. Toma a linha uma, duas, três, quatro, cinco vezes seguida. Galera, mais um. Deixa pra mostrar no finalzinho aí pra gente não gastar muito tempo, porque eles estão tomando muita linha. Linha é grande. Aqui tem uns peixes aqui, mas gigante, gigante, gigante. Tanto que nós perdemos uns dois, três no comecinho. Agora é um atrás do outro. Que forte. 6, 7, 8 quilos. Toma linha. Uma barbaridade.
pensa, galera, numa levada que ele vai dar quando chegar aqui na beirada. Ele quietinho. Não é grande, na hora que ele chegar aqui. Nossa, galera, que show que é aqui de ação e força. O peixe tem uma força bárbara. Leva 4, 5 vezes a linha. Que nem eu falo, não precisa ser grande. Lembrando, hein, gente. Meses atrás, aí uns 2 meses atrás, aí ele soltou um caminhão de peixe aqui de 20 a 36 quilos. Então o lago tá forrado de cana. Forrado, forrado. Opa! Aê, galera! Aí, galera! Olha aí nosso amigo Jimenez arrancando dele, hein? Massa do cola! Né? Oi? Vamos recolher essa outra, né? Quer que tira? É bom recolher, que ele vai... Ó! Olha que beleza! Foi a preparada daquele jeito, né? Então, gente, olha, até o Jimenez está comentando aí, até é bom a gente aproveitar a oportunidade. Oi. Tem muita gente que às vezes comenta, né? Fala, nossa, a massa do cola é boa, mas pro cola. Cola pega muito e tal. Mas não é. São alguns requintes de detalhe que não é que a gente pega mais ou menos do que ninguém. Mas a gente usa os recursos todos que a gente vem descobrindo na beira do lago. Então, às vezes, uma massa um pouquinho mais consistente ou um pouquinho mais mole, vice-versa, dependendo do local que você estiver pescando, isso faz a diferença. E a gente, nos vídeos, costuma dizer isso aí, repassar isso para vocês, entendeu? Tamanho de chicote... Pô, a gente não coloca 25 ou a 30 centímetros no chicote à toa. Às vezes tem sentido, quer ver? Vou dar um exemplo para vocês. Chicote acima de 30 centímetros, quando a gente arremessa lá no meio, o chicote está grande, ele enrola nele mesmo. Entendeu? A isca fica muito próxima da outra, principalmente quando está pescando com dois anzóis. Então, quando o peixe correr, ele sentir o peso da outra isca, ele já larga. E se o chicote estiver muito curto, por exemplo, com 10, 15 centímetros só, o peixe corre. Que nem a gente fala, a gente tem que esperar uma corrida do tamba de 30, 40, 50 centímetros para poder dar a fisgada. Se tiver só 15, ele sente o peso, larga, não dá tempo de você chegar na vara. Então são tudo situações que às vezes um detalhezinho faz a diferença. Beleza? Vamos acompanhar o Jimenez aí tirando dele. Aí vai sair o Jimenez lá puxando dele? É, vai aparecer. Ei, meu gerrão corintiano vai ficar com ciúme da porra. Vai ser o próximo. Então,
as ruas. Não quer cansar não, viu? Ah, então, você vem aí. Bruto. Tá bom? Qual é seu nome? Tá bom. Obrigado. Eu te agradeço. Tá bom. Pegar o papa pequeno e brabo, pode um negócio desse? É. Hã? Peixe daqui, a briga aqui é coisa de louco. O bicho é nervoso. É. Vamos de barriga pra cima ou de cabeça pra baixo mesmo? Aí galera, em questão de ação, ó, 11 horas, tá puxando sem parar. É no horário neutro, estamos pegando peixe. Não é só nós, o pessoal do lado ali tá com a massa do cola também, ele, a parte aqui do lado também. Acabou de perder um ali, acabou de tirar um do lado de lá. A outra. E eu acabei de perder mais um aqui. E aí galera, uma paradinha para o almoço, né? Ninguém é de ferro. Descansar um pouquinho, porque os braços já estão tudo estourados de tanto tamba na beira da água. E a gente ficou sabendo aí a respeito de uma tal de cesta nervosa que está tendo no Sol Nascente. Como é que funciona isso aí, Luiz? Cesta nervosa é simples. A gente tem aqui toda sexta-feira, porque me cobravam muito que a maioria dos pesqueiros não faz pesca noturna. Então aqui como a gente tem sistema de segurança, você vai ter o portão fechado, você tem todo um aparato de segurança para ter sua tranquilidade na pescaria aqui, a gente está fazendo toda sexta-feira das 6 da tarde até a meia-noite. Quem quiser participar é só vir, toca o interfone lá que a gente abre, vai ter a maior satisfação em poder receber o pescador aqui e ele vai contar com toda essa tranquilidade e com certeza muito peixe na linha. Com certeza, principalmente se usando a massa do colo. Beleza? E um detalhe, gente, olha, o pessoal reclama muito às vezes. Nossa, mas a hora que bate o peixe não abriu e depois que vai bater novamente o pesqueiro está fechando. Bom, são as oportunidades até de começar a trabalhar essa situação e abrir no campo para outros tipos de situação semelhante. E você vem para pescar aqui, ó, durante o dia todo. Tá ficando, a hora que ficou bom, agora não, dá pra você esticar até meia-noite, ou até às 10, até às 9, né, Luiz? A maneira que ficar de bom tamanho pra você. O importante é que existe essa esticada até meia-noite, oferecida pelo Sol Nascente. Exatamente. Beleza? Então vem pescar com a gente toda sexta-feira,
das 6 à meia-noite. Posso vir antes? Pode. Com certeza. É, pode vir das 7 às 6 e aí abre um turno novo das 6. E um detalhe, galera, aqui você tem acomodação. Você não precisa vir cedo, pescar de manhã e até à tarde. Você pode dormir, pode passar um dia, dois dias, um fim de semana. A gente também aqui tem a República do Pescador. Lá nós temos beliches. Para aquela pessoa que quer ficar 24 horas aqui com a gente. Então ele tem, além dos chalés, nós fizemos a República do Pescador. Você junta a sua equipe e vem pra cá. Aí galera, showzaço, hein? Esperando vocês aqui no sol. Fala pra Zacarei. Valeu. Valeu. Aí galera, mais um aí, ó. Julinho Ribeiro, ó. Cadê você, meu filho? Tô pegando os meus e os seus, viu? Combinou comigo, ó, que ia vir aqui, né, mano? Tô sabendo, tá viajando, né? Rafael, ó. Tô na área dos caras aqui, ó, brincando e eles não estão aqui, hein? Julinho Ribeiro e Rafael, ó. Os parceirão da massa do cola aí. Seus cavalão. Já tô com os braços moídos, galera. Tá um tambo atrás do outro. Galera, aqui é sério, viu? Vim pescar aqui no sol nascente, ó. Pode trazer aí uma cartelinha de Dorflex que os bichos é bruto. Não estamos falando de tamanho, não. Deixa que briga demais. Agora você imagina a hora que tiver saindo os gigantaços. Não sai muito não, 20. Quando sai de 20, 20 e poucos quilos. Nossa senhora! Nossa. Pessoal, a gente tem mania. A gente tá pescando todo dia. A gente praticamente que reboca o peixe direto. Aí quando você pega esses peixes brigador aqui, ó, ele acaba com os braços da gente. Porque o pessoal normalmente que trabalha o peixe, trabalha a frição bem aberta, deixa o peixe levar à vontade e a gente meio que segura o peixe um pouco, trava ele. E isso faz com que ele faça o dobro de força lá, acaba com os braços da gente. Então a gente tanto dá a fisgada forte, como a gente também coloca força na vala. Meio porque a gente fica mirando pegar uma quantidade muito grande de peixe para mostrar e não brinca muito com o peixe, né? Tenta arrastar ele mais rápido. Mas tem peixe que não dá para arrastar não, que nem esse aqui agora, por exemplo, não por força, que só se for quebrar a linha.
mão bonita. Vamos pro próximo. Olha que grande, hein? Ah, pai, isso. Que legal. Ah. Fazer o quê? Vamos pro próximo. Foi embora. Vamos tentar outro. Aí galera, beleza? Então ó, por hoje, ó, dia maravilhoso aqui no sol. Sol nascente aqui em Jacareí. Pesqueiro top, gente. Tá explodindo de tamba. Tô com os braços moídos. Muito peixe, muito peixe. Inclusive, até trouxe o Luiz aqui, ó, pra gente fazer um encerramento e ele comentar com a gente o porquê, né? Porque as últimas vezes que eu vim aqui, tinha ação, tudo mais, mas a gente meio que tinha um intervalo normal, que nem nos outros pesqueiros tem, né? Que nem a gente vai pescar, tipo de 7 da manhã às 10 da manhã a gente tem um certo tipo de ação, de 10 da manhã até 2, 3 da tarde a gente tem, dá aquela cessada, dá uma maneirada de peixe, mas depois das 4 explode de novo. Agora o sol nascente tá com diferencial, tá batendo peixe o dia inteiro, não para. É 10 horas, 11 horas, meio-dia, 1 hora, 3 horas. Tá, lógico, tá, dá uma diminuída um pouquinho, mas é explosão o tempo inteiro. E eu até comentei com ele, falei, pô, tem que ter algum diferencial, tá acontecendo alguma coisa. A gente, pô, a água tá super oxigenada, mas a gente não escuta barulho de aerador. Né, Luiz? Exatamente. E o que, que é que tá acontecendo aí no pesqueiro? A gente criou um aerador com ar difuso, né? Que você injeta ar direto embaixo d'água. Então você elimina aquela movimentação de pá, você elimina, igual o chafariz também, né? Que fica aquele barulhão que até atrapalha um pouco a nossa pescaria. Então a gente acabou injetando o ar embaixo e por isso a oxigenação também aumentou demais. Até eu estou comentando da oxigenação pelo seguinte, o peixe fica violentamente forte. Briga demais, não é? Chega a não ser normal. A gente pegar um peixe e achar que o peixe tem 20, 30 quilos, quando você tira tem 12, 7. É isso, entendeu? Mesmo. Uma coisa de louco. Agora é vocês imaginam os gigantes, né? Tá muito bom, forte. Vocês viram nos vídeos aí o trabalho que deu. Tá muito forte mesmo. Né? E fora que a gente vem colocando peixe, né? Durante esse tempo todo aí, a gente vem. A gente não tá tendo muita divulgação dessas solturas, mas a gente vem colocando periodicamente peixe no lago, aumentando a população. Então também está aí um pouco da facilidade de estar pegando peixe, né? Então hoje a gente tem tambas aí de até 36 quilos. É, o que ele passou, que soltou um caminhão praticamente de peixe, de 20 a 36. Então a população do lago está imensa agora, saindo peixe demais. Vindo aqui não vão se arrepender, porque peixe é o dia inteiro ação, não tem, não para. Lembrando que não é só o tamba não, a gente não só tem o tamba, a gente também tem pintado, né? Tem matrinchã, tem bastante matrinchã. Pirarara. Tem pirarara, exatamente, tem até pirarucu. É. Então sem contar aí os peixes, né? Os tambão, pacu, a variedade de redondo, a gente também tem as variedades aí de peixes de couro. Carpa cabeçuda. Vocês podem aproveitar. Também tem carpa cabeçuda. Carpa cabeçuda, ó, show de bola. Então gente, ó, assim ó, a facilidade de chegar aqui no pesqueiro de Jacareí, muita gente pensa às vezes que é longe, ó. Hoje eu até comentei no vídeo durante a pesca, eu gastei entre 45 minutos para chegar até aqui hoje, São Caetano para cá.
Por quê? Pegou Ayrton Senna, Carvalho Pinto, passou o terceiro túnel, sai na segunda saída à direita, já tem a saída para Jacareí, contorna por baixo da pista. Quando chegar na primeira rotatória, a primeira saída entra à direita, mantém a esquerda em seguida, que já é uma estradinha de terra seguindo no sentido Olaria. Pegou essa estradinha de terra, já tem as informações do pesqueiro, que é o endereço, Luiz? O endereço é na estrada do Rio Comprido, 1307, aqui em Jacareí. O telefone é DDD 12-3953-1598. Repetindo, é o DDD 12-3953-1598. Nós estamos aqui de quarta a domingo, das 7 da manhã até as 18 horas. E tem o zap também lá? Tem o zap. Eu vou pegar aqui que eu nunca lembro, mas vamos lá. O zap é 12, também o DDD, 99750-4950. Tem o Facebook do Pesqueiro, tem o site que é www.solnascentepesqueiro.com.br. É isso aí. Beleza, galera? Showzaço hoje, hein? Vocês viram aí no vídeo o tanto de peixe que pegou. Muitos tamba. Valeu, até a próxima. Valeu, Luiz. É isso aí. Valeu, galera. Valeu. E aí, pessoal da pesca, beleza? Aí vocês que têm acompanhado nós no canal do YouTube aí, no Facebook, dá um joinha pra nós no YouTube. Inscrevam-se no nosso canal para que a gente possa enviar os vídeos para vocês. Não esquece, curte a página nossa no Facebook lá, galera. Valeu, gente. Um abração para todo mundo.